E aí, galera, beleza? Tô trazendo um vídeo aqui de Brawl Stars pra vocês, galera. Então, hoje eu vou tentar pegar essa ficha aqui, ó. Acho que é ficha estrela. Se chama No Pique Gema. Beleza, galera? Daí, eu acho que agora vai começar a série de Free Fire, galera. Beleza? Porque não sei, eu acho que pra vocês estão enjoando de. Só Brawl Stars, tá ligado? Daí, não sei, fica chato pra vocês. Então, galera, a gente tem um Spike, um El Primo e uma Shelly. Eles têm um pouco, uma Pam, e uma Rosa. Beleza, então vamos tentar aqui matar alguém. Matei o. A Pam tá ali. Já plantou a. Como que eu posso dizer? Já plantou a cura dela ali. Spike ali tá dando bastante dano. Consegui matar a Rosa. Esse pouco não vale nada, mas eu gosto de você. Eu tô com três, galera. Que. Mitei. Mas morri. Cara, eles estão com zero. Ih, mas já pegaram tudo de volta. Galera, é muito difícil isso. Mentira. Galera, a gente tá muito bem. Vamos pra cá. Ganhamos! Boa! Isso, cara, que tenso. Eu fui o craque. Botman. Era ficha estrela. Beleza? E aqui na primeira. Ah, eu vou precisar pegar esse baú. No showdown. Showdown solo. Mas eu vou de. Deixa eu ver o mapa primeiro. Vou de. É o primo mesmo. Galera, eu gosto muito de jogar Showdown, que é o tal do combate. Porque acho que eu, tipo, é um que eu consigo ganhar bastante troféu. Beleza? Então bora pra essa partida aqui. Só vamos pegar esses baús. Desculpa por ontem não ter vídeo que eu tava de castigo. Fiquei até tarde no celular, sabe? E dá ruim, né? Sai daqui. Beleza. Só vamos pegar aqui. Acho. Eita, pega. O cara não tá querendo. Esses coaches são chatos, galera. Quem joga de coach, ó. Não tô falando nada, mas é chato isso. E eu jogo de coach. Olha lá, mais um coach matou um coach. Olha ali, tem um Bu. Acho que vai se esconder, mas não vai conseguir. Ah, mas ele volta esses coaches chato. Ui, não aceita nenhum. Ele bote, bute. Galera, tem que recuperar a vida aqui pra sair. Mas quando der o combate aqui, ó, vou só dar. Por causa que vai fechando a safe, né? Ah, vai vindo mais. Galera, no showdown você não pode ficar parado, tá ligado? O negócio vai se movimentando que pode vir um coach aí. Olha o showdown. Vai, mata. Não, cara, o cara ficou com pouca vida, mas eu sabia que eu não ia conseguir. Beleza. Deu 4 minutos de vídeo, galera. Eu acho que pode tá. Deu. Que legal, vocês. Vamos abrir essa mini caixa aqui. Um ingresso.
Vou convidar ele. Se ele aceitar, eu vou jogar uma com ele, galera. Beleza. Beleza, meu clã. Tá, então bora lá. Jogar um combate duplo. Então bora lá, galera. Consigo ficar pronto? Ah, tá. Deu. Deixa eu ver se ele. Tá, ele já foi. Então bora lá, galera, pra partida. Galera, se você está gostando dos vídeos, já deixa seu like, cara. Se inscreve no canal e compartilha pros seus amigos e comente se você está gostando da série. Que a gente já atingiu uma série aí, né, galera? Internet tá arruinando um pouco com a nossa vida. Com o nosso vídeo. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Tem um morto ali, tem um morto, tem um morto. Vou tentar matar um. Não vou matar ninguém, porque eu não consegui, né? Olha os coach chato aí. Cara, eu odeio coach. Mas eu gosto de jogar com ele. Tem uma época que o meu coach tava classe 10. É, mas ainda tá classe 10, eu acho. Deitei! Me chama! Vai! Chama, fio! Deitei, galera. Deitei, deitei, deitei. Cara, o coach usou o especial, eu pulei ali e consegui matar todos. Nossa. Tô impressionado com a minha capacidade. Só vem, só vem, só vem. Vai, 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 vai. Acho que não vai dar certo não, né? Ah, não, cara, sai daí. Isso. Combate, showdown, showdown, showdown. Vai, vai, vai. Galera, eu acho que dá pra ganhar sim. Vou falar pra vocês. É, bora, bora, bora. Ah, meu cara é muito noia. Quase, galera! Essa partida foi boa, hein, galera? Consegui jogar muito bem. Mas meu companheiro não era tão bom. Deixa eu ver onde que ele tá. Perfil. Caraca, como meu sentar. Por isso então, né? Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e tchau!